Bullseye. E aí galera, tô aqui com o Rodrigo. Olha, agora a gente começou as atualizações aqui no som dele. Vocês que é meio termo Tornado, meio termo Eros, agora a gente vai testar a Eros na 1504, não é isso? Que foi fabricada para a Eros 3K e a gente usava a Tornado e tocava bem, né? Tava um grave bacana. Aí eu vou mostrar para vocês aqui os alto-falantes, vamos dar uma regulada, porque o que acontece? O X-Max do alto-falante é menor e ele é mais potente do que as Tornado. Aí o módulo tá clipando mais cedo. É normal, bem normal. Então eu vou mostrar aqui para vocês os alto-falantes. Olha aí galera, vou dar um zoomzinho aqui. Tá vendo aí, ó? O que acontece? Os reparos desta 3K são original, tá vendo aqui? As duas, bem original. Só o imã que tá meio judiadozinho, quando eu montar pra vocês vão ver. Mas foi trocado, eu tenho certeza que foi trocado esses dois reparos. São reparos originais, tá vendo aqui? As bordas estão novinhas. São reparo da 3K, não tem nada de borda de Tornado aqui. Aqui são alto-falantes originais. Pronto para ser rasgado. Pronto para ser rasgado, né? Mas esse alto-falante não é tão frágil igual o de 18 não. O 18 tem um deslocamento maior, entendeu? Então, vamos usar o EX3500 ainda. Ele pretende, né? O Rodrigo pretende dar uma atualizada nele aqui. O médio, naquele dia que vocês que ainda não viram o evento, botamos dois médios aqui, não foi Snake. Tá dando uma limpeza aqui porque a caixa é bem feita, sabe? A pintura. Acabamento. Acabamento dessa caixa é a coisa maravilhosa. Olha só, mano. Meu Deus, que bosta. Aí então, galera, o que a gente vai fazer? Eu tirei aqueles médios que eram emprestados, como eu falei pra vocês, e o outro drive. Enfim, a gente fez a atualização, ele fez, né? E vamos botar aqui, vamos fazer a regulagem topada. Vou mostrar pra vocês algumas coisas que vocês pedem pra mim, que eu acho que é limita, né? Que vocês gostam de limita, essa parada aí. Um patrocínio aqui. Patrocínio aqui, como sempre tem algum patrocínio. Isso aqui é pra gente botar os parafusos, porque, olha, mostra a mão aí, o cara já tá com o calo na mão aqui, ó. Como a gente é muito pobre, a gente não tem nenhuma parafusadeira, pô, caralho. É pra se lascar, aqui é tudo na tora mesmo. Vamos botar as bichinhas pra torar aqui. Olha aí, galera, é o seguinte, só o imã dela que não tá muito bonito, mas eu resolvi com ele, quando a gente pegar uma parafusadeira, porque na mão vai te lascar, bicho, eu sou vadio. Vou lixar e vou fazer como eu fiz com a minha 3K. Minha 3K eu lixei, pintei e depois joguei verniz. Pra segurar mais a pintura, né? Vou segurar aqui pra apertar aqui. Entendeu? Então aí, ó. Reparos originais. Fiação, ó. Até grossa um pouco. Acho 6 milímetros. Meu amor. Muito bom. Deu ali na solda a ligação. Pô, deixa aí que eu aperto. Entendeu? O negócio tá foda aqui. O negócio é bruto. Eu peguei até a ajudazinha aqui de um negócio pra ver e tá melhorando, que até pra tirar tava ruim. Olha aqui a caixa, tem a curvinha, a caixa é toda original, bem selada, bem feita, sabe? Um acabamento espetacular. Eu não sei o que aconteceu com o cara que tava fazendo a caixa. Pintura automotiva. Ó, automotivo, o negócio é de primeira linha. Automotivo é um buraco. O cabo desse tem que levar uma pisa. Aí, ó. Olha aí, galera, como é que ficou os dois alto-falantes. Muito novos, cara. Tá com um imã bem brilhante. Olha aí. Porra. Olha, sabe o que é? Eu vou falar a verdade. Ô Anderson, baixa aí pra eu dar uma real pro Anderson. Eu tenho um amigo chamado Anderson e tenho um amigo chamado Gustavo. São dois pau no chicote. Botaram esse alto-falante aqui que dava pra enfiar um dedo. Aí ele chegou aqui em casa e falou: Oxe, Isaac, eu botei as 3K e não tá batendo porra nenhuma. Eu falei: rapaz, vamos tirar esses alto-falantes fora e vamos botar novamente. Agora sim, tá decente. Pelo amor de Deus. Anderson, meu amigo, por favor, cara. Gustavo também, pô. Gustavo, meu amigo. Vamos lá, galera. Segura aqui, por favor, Rodrigo. Por favor, não trema. Os caras tá reclamando do seu jeito de filmar, tá tremendo. Vamos lá. Função. Essa função é desligada, viu, galera? Aí dá pra ver não. Pô. Dá pra ver sim. Que festa. Você não dá pra ver, mas dá pra ver daqui. Tá. Vamos lá. Que porra é essa? Vamos lá, aqui. Essa função, eu não sei porque tá mais 15 aqui. Foi tu que botou, foi? Aí é pra não tocar da porta, pô. Tá bom. Você botou aqui. É equalização, tava em custom.
tudo zerado. Tá tudo zerado, mas é bom deixar em flat aqui, viu, galera? A não ser que você queira dar uma aumentadazinha no carro. Vamos lá. O loader deixei no high, sub deixo desligado, bass boost desligado, HPF desligado, ok, galera? SLA no 0. Algo eu vou fazer, vou dar um volumezinho bacana aqui e vou regular o grave, as 3K. Vamos lá, galera, é o seguinte, como ele tá usando a 3K, eu já testei aqui no 50 Hz, eu não gostei. Eu vou deixar em 60, 24 dB LK, links, vamos lá, isso mesmo. Aí, ó, até 180, consegue subir mais do que a Tornado, tudo bem? Vamos lá, né? As atenuação tá certa. Agora vamos aqui no EQ Channel fazer uma parada. Qual o canal mesmo? Canal 1, né, o grave, né? Vamos lá, 63. Não vou mais usar essa aqui. Vamos fazer uma coisa muito louca, parceiro. Vou jogar aqui para pegar um pouquinho 63, as faixas vizinhas. Deixa eu dar uma diminuída aqui. 6 dB, valeu, 5 dB tá bom. Acho que andaram mexendo aqui, galera. Eu sei, pô. Tá errado, ou então tô louco. Vamos lá. Foi no dia do evento. Deixa eu ver isso aqui, se não tem ganho aqui, que não pode ter. Tudo certo. Tudo certo aqui. Tá pegando ali? Tá, né? Essa câmera é uma maravilha, galera. É 4K. Filma aqui, filma aqui. Coisa maravilhosa. Tô muito feliz. Obrigado, né, Ager? Vou ajudar aí, caralho. Não, é nega não. Ele falou nega é a chibata dele. Eu fui chamar o cara de nega, pô. Ele falou, nega é minha chibata. Que ele fala assim, que ele é inglês. Vamos lá, né? Pronto, aqui tá certo. Aqui tá certo. Sim, vamos no ganho aqui. Eu já vou dar um ganhozinho aqui para não topar muito no amplificador. Tá bom? Aqui tá certo. Pode fechar aí. Vamos pros testes. E agora, como é que tá essa parada? Fica tremendo a tela essa porra? A pressão é mais... Toma, vai, tropa de casa. Tô possuído agora, é só aquecimento. Vai, toma, tropa de casa. Vai, toma, tropa de casa. Cada MC fica show. Vai, toma, tropa de casa. Vai, toma, tropa de casa. Só aquecimento, vai. Vai, toma. Tu encheu o bote, toma. A noite toda, toma. Tu encheu o bote, toma. A noite toda, toma. Vai, toma. Só aquecimento, você fica vai, toma. Tá preparada pra situação? E vai, toma. Deixa aquele vídeo pra lá. Botorão, não vou nada, só dá pé. Se Rodrigo também que tá.
quebra o seu som e bota fogo nas caixas. Meu som é de elite, eu sou o terror dos rachas. Galera, o calor aqui tá 300 mil graus Celsius. Olha bem, vamos falar um pouco da diferença. Deixa eu ir mais pra cá aqui, pra vocês enxergarem meu rosto. A 3K Toca mais. toca mais, realmente, ela toca mais. Tem esse negócio. Porém, o grave dela é um martelo. É tuf, é um martelo. Vamos comparar a 3K com uma pancada de martelo. Tipo, tá batendo um martelo ali. A Tornado que ele tinha, a 1100, ela tem mais um gravão. Tipo assim, tava tocando uma música aqui, elas têm a 3K ela ganha aquelas frequências um pouco mais altas, que é música eletrônica, pancada seca, todas essas músicas assim que tem mais ataque. A Tornado ela ganha mais no subão, velho. Realmente, no subão a Tornado ela é bem melhor. Cheirinho é normal, né? Tá ligado? E vocês vão ver aqui o último teste para ver se aprova ou não aprova. Essa caixa foi criada para as duas, né? É para ambas os alto-falantes. Mas o que criou disse que era melhor na 3K. Agora tem aquele negócio. Esse alto-falante dá E para falta render bem mais. falta o módulo. Dá para render bem mais se a gente botar um módulo de 5 mil, 6 mil, 10 mil, 20 mil, 30 mil watts. Tá ligado? Fica bem melhor. Aí vai botar a última música aqui para encerrar o vídeo. Ó, deixem seus comentários aí, o que vocês acharam. Curta, inscreva-se no canal, compartilhe se quiser. Que o negócio é vocês curtam essa fuleiragem aí. Então, vamos agora para o final do vídeo. Galera, valeu. Última música. Estou tudo pronto. Bota aí, essa fuleiragem. Pararam pra reparar. Estão ouvindo esse som. Ainda mais que tu tem cara de safado.